Tainara Souza está no terceiro ano do ensino médio e hoje veio receber o dinheiro do programa Pé de Meia. Eu vou comprar minhas coisas que eu preciso, botar meus passos também para eu poder ir para a escola e ajudar em casa também. Começou hoje em todo o país o pagamento do programa Pé de Meia do governo federal. O incentivo de R$ 200 foi creditado na poupança digital aberta automaticamente em nome dos estudantes. Os valores podem ser movimentados pelo aplicativo Caixa Tem. Então, é um incremento na renda dessas famílias, né? Uma oportunidade para o estudante ter um benefício para que ele possa assumir outros compromissos com a família ou até mesmo pessoal. E um incentivo, na realidade, para se manter na escola e terminar o ensino, no mínimo o ensino médio. No Brasil, cerca de 2 milhões e 400 mil estudantes vão ser beneficiados. No Piauí, mais de 60 mil alunos vão receber até R$ 9.200, um investimento de R$ 200 milhões por ano. O Pé de Meia promove a permanência e a conclusão escolar de jovens matriculados no ensino médio e reduz a evasão escolar. Vai beneficiar os alunos da rede municipal e da rede estadual que têm idade entre 14 e 24 anos, né, e de famílias que recebem o Bolsa Família. De acordo com o IBGE, no país, 500 mil jovens do ensino médio abandonam a escola todos os anos. Com o programa Pé de Meia do governo federal, os alunos vão receber um incentivo matrícula no valor de R$ 200, pago uma vez por ano, o incentivo frequência de 9 parcelas de R$ 200 e o incentivo Enem, também de R$ 200. Além disso, há o incentivo conclusão de R$ 1.000. Se ele passar de ano, e com certeza eles vão irão passar, ele recebe um bônus de R$ 1.000. Esse R$ 1.000 ele fica bloqueado na conta e ele só vai poder sacar quando ele concluir o ensino médio. Então, quem está fazendo o primeiro ano vai receber R$ 1.000, no segundo ano mais R$ 1.000 e no terceiro ano mais R$ 1.000, totalizando R$ 3.000. E ele recebe no final da conclusão do ensino médio.